convidada de hoje vai compartilhar com vocês essas três receitas maravilhosas, gente. Almoço rápido, meus amores. É uma ótima opção para fazer nessa Páscoa, ou num final de semana, ou num feriado, ou no dia a dia, porque a receita é top, é rápida, é fácil, prática e bem econômica, tá bom? Aqui nós temos uma merluza, em 10 minutos nós fizemos, um bacalhau, um arrozinho que nós fizemos em 1 minuto, gente. Um pirãozinho, e as receitas são sensacionais. Espero que vocês gostem. Se inscrevam no canal se ainda não for inscrito. Pode entrar que a casa é nossa, fique à vontade. Aqui embaixo está escrito inscrever-se. Se inscreva no canal, deixem like, bastante like aí para o YouTube entender que vocês gostam dos vídeos e divulgar bastante para chegar o vídeo até vocês, tá bom? Olha aí, gente. Então, o almocinho pronto. Você vai lá, faz um suquinho também, um suquinho... A gente fez aqui um suquinho de maracujá. Você também pode fazer uma salada para acompanhar, que a gente vai deixar duas receitas de salada bem fácil aqui na descrição. Opa! Aqui no card e na descrição do vídeo para vocês, tá bom? Ótimo almoço para todo mundo e bora para receita. Então vamos lá, meus amores. Como hoje são duas receitas, mas eu quero mostrar para vocês que com os mesmos ingredientes a gente consegue fazer dois pratos totalmente diferentes. Então, aqui, olha, nós vamos precisar de 4 batatas grandes cortadas em rodelas, um vidrinho de leite de coco, 200 ml de leite de coco, pode ser o leite de coco caseiro, que nós já estamos fazendo aqui no canal Culinária em Casa, 1 kg de merluza, ou o peixe da sua preferência, azeite e uma panela de pressão. Esse aqui nós vamos fazer a merluza. Para fazer o bacalhau, que nós temos 2 kg de bacalhau, nós vamos precisar também de uma travessa, porque uma vai ser feita na panela de pressão e a outra na travessa. Vamos precisar de 200 ml de molho de tomate, 3 ovos. Eu vou colocar chimichurri, orégano, pimenta calabresa, páprica picante, 100 gramas de azeitonas verde, 150 gramas de azeitona roxa. É roxa, amor? Tô vendo preta. Preta. Então vamos lá. Tem 1,5 pimentão, olha, cortado em rodelinhas o pimentão verde, 2 pimentões vermelhos, 1 xícara de chá de coentro, 8 dentes de alho cortado em fatias, 1 cebola grande cortada em rodelas, 1 folhinhas de manjericão e 3 ovos. Eu já falei dos ovos? 3 ovos. Se eu não falei, vou falar de novo. Gente, então vamos lá. Primeiro passo, primeiro que eu vou preparar aqui para vocês verem é o bacalhau. Então aqui, olha, na travessa, é muito simples, não pula o vídeo, hein? Fica aí, observa a receita que vocês vão gostar. Numa travessa nós vamos colocar, olha, as postas de bacalhau. O bacalhau tá como? Fervido, frito, assado? Esse bacalhau deixei 3 dias, gente, para dessalgar. Por isso que essa receita tá indo pro ar hoje, porque era pra eu ter feito no começo da semana, mas todo dia que eu ia olhar esse bacalhau tava muito salgado e não dava pra fazer a receita, senão a gente não ia conseguir nem comer. Então eu deixei 3 dias trocando água na geladeira. Todo dia eu trocava a água dele pra ele ficar dessalgado. Eu coloco a pele virada pra baixo, tá? Olha aí, gente, coloquei aqui na travessa as postas de bacalhau. Agora a gente vai colocar... E por cima, molho, 100 ml de molho aproximadamente. Eu não vou colocar, não se coloca mais sal, gente, porque senão fica muito salgado. Esse outro 100 ml vai para outra receita. 100 ml de molho. Aqui eu vou colocar um pouquinho de pimenta calabresa para dar um toque picante. Bem pouco, hein, gente? Orégano. Páprica. Eu não vou colocar o chimichurri nessa aqui. Páprica. Aí a gente vem, olha, uma camada de pimentão verde, uma camada de pimentão vermelho, uma camada de cebola e aproximadamente 4 dentinhos de alho, tá? Você só salpica assim, que fica muito bom. Mais um pouquinho de cebola. Opa. E o coentro, gente, que não pode faltar na receita de peixe. Quem não gostar, não põe. Não pode faltar pra mim, pro meu gosto. Aí vocês vêm pegar batata. Eu não tô falando bem assim a quantidade, porque é a gosto, né, gente? Não precisa
colocar exatamente a quantidade que eu vou colocar aqui. Depende do tamanho da família, né? É, depende. Não. E depende da quantidade de bacalhau também. Se tem pouco bacalhau, põe muita batata. Meu avô teve 17 filhos. Deus o livre. Ó, gente. Aí agora a gente coloca. Eu vou colocar azeitona a gosto. No bacalhau eu gosto mais de azeitona preta. Então eu vou colocar mais a preta. Fica bem bonito esse prato, gente. E agora eu vou colocar 100 ml de leite de coco. Os ovos, gente, a gente vai colocar só quando já estiver assado. Então agora eu vou levar pra assar. Ai, não, faltou o principal do bacalhau, que é o azeite. Azeite é a gosto, gente. Então capricha aí no azeite, porque sem azeite. Para essa receita aqui eu vou colocar aproximadamente meia xícara de chá de azeite. Agora a gente vai levar ao forno por 50 minutos. Forno pré-aquecido a 200 graus por 50 minutos. Enquanto esse aqui vai pro forno, eu volto para fazer outra receita. Prontinho, já coloquei o bacalhau para assar. Aí vocês perguntam, Lu, mas por que duas receitas de peixe? Porque, gente, às vezes você não tem o bacalhau e tem uma merluza. Mas você tem uma pescada, tem uma merluza, tem uma polasca. É polasca, amor? Polasca. Polasca, então dá para fazer. Lambari não. Lambari também. Até a sardinha dá pra fazer desse jeito que eu vou fazer aqui. Então, eu quis trazer mais praticidade pra vocês e mais opções também. Então, vamos lá. Aqui tá a panela de pressão, né? Então, a gente vai colocar o azeite. Nessa receita aqui, eu recomendo mais colocar a batata crua, tá? Você pode colocar 3 ou 4 batatas cruas. Eu vou colocar a cozida porque eu já cozinhei. Mas pode ser crua também. Aí você vai colocar uma camada de batata. Tem que forrar todo o fundo da panela com batata. Aí você vem com os filés, olha. Eu deixo escorrer, tá, gente? Eles não estão temperados. Eu só lavei e deixei aqui escorrer. Vou colocar aqui pra vocês verem melhor. Batata, os filés. Olha. E o alecrim, que eu gosto de colocar alecrim nessa receita, que eu acho que dá um toque especial. Alecrim. Pimentão verde. Pimentão vermelho. Manjericão. Cebola e alho, azeitonas verdes. E aí, Lu, você não vai temperar o peixe? Não, eu não vou pôr sal, eu vou colocar a água da azeitona, olha. Mas se você não for fazer azeitona ou não tiver água, você pode colocar sal a gosto. Para 1 quilo, aproximadamente 1 colher de sobremesa rasa, tá? Aí a gente vem com mais uma porção. Gente, 1 quilo de peixe é muito pouco, né? A gente, quando pega lá no mercado o pacote, é um pacotão. Quando chega em casa, que a gente lava, descongela, é bem pouco. Ó, os alecrins estão aqui. Manjericão. O molho. 100 ml de molho é suficiente, tá, gente? O restinho da água de azeitona, aqui tem 1 xícara de chá de água de azeitona. As azeitonas pretas. Que já vai dar um tempero muito bom aqui e você não vai sentir falta do sal. Aí você vai colocar um pouquinho de páprica. Não muito, gente. Páprica é só uma pitadinha, tipo a pontinha de uma colher de café. O chimichurri, orégano,
E uma pitadinha de pimenta calabresa. Cuidado, pimenta calabresa arde, viu, gente? Ó. E agora eu termino com o restante do pimentão. Para essa receita aqui, a gente usou aproximadamente um pimentão inteiro, tá? Do verde, um do vermelho e meia cebola. Alho. Cebola. Gente, o único trabalho dessa receita é montar, porque é rápido, rápido. Essa aqui, em 10 minutos, você prepara ela na panela de pressão no fogo. E um pouquinho de coentro, pra quem gosta, é claro. Aí, agora, por cima aqui, eu vou colocar o leite de coco. Prontinho, feito isso, a gente vem com azeite. Não pode faltar azeite, hein, gente? Ó. Também aproximadamente meia xícara de chá. Mas é a gosto. Se você quiser colocar só uma colher de sopa também, pode. E a gente vai tampar e levar ao fogo, gente. Começou a pegar pressão, conta 10 minutos e desliga o fogo. Vamos lá. Olha aí, gente, o bacalhau tá no forno, a merluza tá ali na panela de pressão e agora nós estamos refogando o arroz em um minuto. Coloquei 2 dentinhos de alho, 2 copinhos de arroz, 1 colher de sopa de óleo ou banha, tá? E aí a gente refoga aqui, ó. Refoguei, ficou no ponto que eu gosto. O que que eu vou fazer? Pra cada 2 copos de arroz, você vai usar 3 de água. Então a gente coloca... Refoga do jeito que você faz o seu arroz. Só tem que respeitar a medida da água, tá? Pra cada 2 de arroz, 3 de água. Feito isso, ó, coloca o sal. Pouco sal, gente, porque sal faz mal. Ó, mexe, tampa a panela, na panela de pressão mesmo, com borracha e tudo, ó. Tampa a panela. Quando começar a pegar pressão, você conta 1 minuto no relógio. Quando der 1 minuto que tá pegando pressão, desliga o fogo e deixa ali, olha, soltar todo o ar naturalmente, que você vai ver que arroz top que você vai ter em 1 minuto. Olha aí, meus amores, tudo pronto. Vocês viram que em 50 minutos nós fizemos tudo, porque fizemos o bacalhau. Se a gente tivesse feito só o peixe, tinha sido em 10 minutos o almoço pronto, hein? Depois só fazer uma saladinha e pronto. Deixa eu mostrar primeiro pra vocês o arroz. Olha, amor... Olha o arroz soltinho, gente, olha. Cozido. Vou mostrar que não queima. Deixa eu mostrar, puxar bem pra vocês verem que não queima, olha. Não queima, tá vendo? Fica soltinho. E é uma delícia esse arroz, gente. Pode fazer que a receita é top, já tá dando água na boca. Aqui o bacalhau. Ó, molinho o bacalhau, no ponto certo, sem ficar desmanchando. A batata também. Agora a gente vai ver, vai vir aqui, olha, com os ovos. Colocar por cima. Não põe o ovo pra assar, gente, porque senão não fica tão bom, tá? Então eu gosto de colocar assim depois de tá pronto. Ó. Espalha bem e coloca um pouquinho de coentro por cima pra deixar o prato bem bonito. Aqui também eu fiz um pirãozinho, ó, gente. Só que eu não mostrei, mas eu fiz. Aí aqui tá a merluza que a gente fez na panela de pressão. Olha que lindo que ficou. Agora eu vou colocar aqui na travessa pra vocês verem. As batatas ficam no fundo, olha. E é só a gente arrumar o prato... Pra ficar bonito, tá vendo que não desmancha também, fica inteiro, porque muita gente tem medo de desmanchar na hora que cozinha. E ó, em 10 minutinhos ficou pronto e o cheiro tá maravilhoso e eu também vou decorar com um pouquinho de coentro. Eu vou colocar as batatas aqui por cima, tá? Então, agora, o que que a gente faz? Tá tudo pronto, a gente vai fazer uma mesa bonita, né? Aí você pega uma forma assim, ó,
Coloco o arroz. Olha, gente, olha que arroz fantástico. Eu tenho aqui no canal a receita só do arroz também, que eu faço passo a passo. E aí eu vou deixar aqui no card pra vocês verem. E tem duas saladas sensacionais também que dá pra servir com esses peixes, que eu também vou deixar aqui no card pra vocês. Muito fáceis de fazer. Vou colocar aqui e já mostro. Olha aí, gente. Aí você vem com uma colher e tira as batatas pra elas saírem inteiras também. Olha. Aí a quantidade de batata também é a gosto. Eu falei pra vocês no começo, pra vocês fazerem a quantidade que vocês acharem melhor. E aqui, gente, olha, o arroz eu coloquei aqui na forma. Uma forma não precisa untar, porque o arroz a gente já refoga ele com um pouquinho de óleo ou de azeite ou de banha de porco. E aí a gente faz assim, ó. E tem um arroz bem bonito pra servir aí. Pode colocar umas uvas passas, umas castanhas também, que fica bom. Gostaram? Gostaram das receitas? Rápido demais, né, gente? Então, olha, clica aí no joinha pra me ajudar a divulgar o vídeo. Não esquece de compartilhar com seus familiares e amigos, WhatsApp, Facebook, Instagram. Nós estamos no Instagram como Culinária em Casa Oficial. Segue a gente lá. Fez as receitas? Tirou foto? Posta no Instagram, marca assim, hashtag Culinária em Casa Oficial, que eu quero ir lá curtir sua foto, tá bom? Gente, uma ótima Páscoa pra vocês. Que Deus abençoe grandemente cada um. Eu vou agora oferecer essa receita. Ó, tem uma folhinha verde aqui, ó, gente, mas era um coentro que caiu e eu deixei, tá? Não é sujeira, não. Olha aí, meus amores, agora vamos experimentar, né? Fazer uma comidona dessa aqui, tem que experimentar. Ó, vou pegar um pedaço de bacalhau. Uma azeitoninha. Opa, azeitona não tá querendo vir, não. Uma batata. Vou experimentar um pedacinho da merluza também pra vocês verem a consistência. E o arroz, olha, gente. Fica um prato bem bonito, né? Agora eu vou colocar aqui, amor, na frente pra você mostrar pra eles como é que fica. Um pouquinho do pirão. Olha aqui, olha a consistência da merluza, ó, viu? Fica firme, olha, deixa eu pôr no garfo direitinho, fica firme e vamos ver o tempero, tá bom? Nossa, gente, sensacional, muito bom. Pro meu gosto precisa de uma pitadinha de sal, tá? O sal da azeitona não foi suficiente, mas tá muito bom de tempero. Agora vamos ver aqui o bacalhau. Ó. Olha que posta bonita, gente, olha. Nossa. Gente, o bacalhau ficou no ponto exato. 3 dias também. 3 dias, meus amores. Trocando a água desse bacalhau para não ficar salgado. Agora vamos um pouquinho do arrozinho. Gente, façam que vocês não vão se arrepender. As receitas são top. Vai servir um ótimo almoço aí para sua família. E ó, manda um beijo meu para todo mundo, tá bom? Fala, Lu, manda um beijo para você. Dá um beijo bem gostoso, abraça, que é muito bom estar em família, não é? E a gente vai oferecer essa receita de hoje, esse almoço especial, para um menininho de 8 anos, é o Gabriel. Ele é de Contagem, Minas Gerais. Ele gosta muito dos vídeos e hoje, dia 30 de março, é aniversário dele. Então, Gabriel, um grande beijo no seu coração, meu anjo. Que você cresça em sabedoria, em amor, com a sua família, com a sua mãe. Eu tenho certeza que tá muito feliz de ter você na vida dela e você é um presente pra ela, é um presente pra gente também. Que Deus abençoe grandemente você, sua família, o seu lar. E Magna, parabéns, viu, pelo filhão, que Deus abençoe vocês. Magna e Gabriel, um grande beijo no coração de vocês, aproveitem bem esse dia, que aniversário é uma delícia, né? Eu adoro festa, gosto muito de aniversário e esse almoço aqui é muito especial, se você puder... Faça também, se ele gostar de peixe, faz o peixinho, se não faz o arrozinho, que também ficou muito bom. E agora nós vamos à pitadinha do evangelho, agradecer a Deus, né, gente?
E a pitadinha do evangelho de hoje diz assim, olha: aquele que não poupou o seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Amém, meus amores. Romanos 8:32. Porque Deus tem um propósito em nossas vidas, meus amores. Que a paz de Jesus esteja no coração de cada um de vocês, que a consolador, um consolador amor do Espírito Santo esteja presente dentro de vocês e nessa Páscoa aí na casa de vocês, porque Deus é ressurreição e ressurreição é vida, meus amores. Jesus veio para isso. Amo vocês, muito obrigada por tudo, fiquem todos com Deus e até o próximo. E lembre-se, hein? Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Deus tem um propósito em tudo em nossas vidas, por isso ele mandou o filho dele para nos salvar. Até o próximo.